família, vocês acabaram de escutar um trovão ou um raio aqui. Eu acabei de escutar também e eu não faço a mínima ideia de onde veio isso. Família, apareceu uma vaquinha ali e eu vou tentar trazer ela pra cá e terminar a nossa plantação pra gente poder criar a nossa roupa de mergulho que vai dar pra gente nadar e respirar debaixo da água. Caracas, por que tá acontecendo? Alguém me diz o que está acontecendo nesse mundo. Família, se vocês querem muito, muito me ajudar aqui na nossa série de Minecraft Entidade Sobrenatural, não esquece de deixar o seu gostei aqui embaixo, sim. Deixa o gostei, clica no botãozinho de joinha, compartilha com todos os seus amigos e se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Olha só, vou contar até 3 e você tem que se inscrever no canal se você for muito rápido. 1, 2 e 3. Será que você conseguiu se inscrever no canal? Eu acho que você foi rápido. Eu não tenho certeza, mas eu espero que sim ou não. Espero que não, porque eu quero ganhar. Tá, tinha uma vaquinha pra cá. Eu preciso atrair ela. Aí, ela tá aqui, ó. Vem cá, vaquinha. Vem cá. Aqui, ó. Ah, isso, vem cá, vaquinha. Preciso de você. Você é muito importante pra mim. Venha, isso. E depois eu preciso de um pouco de ferro pra mim fazer um caldeirão pra estar podendo criar a minha armadura por completa. Por completo, no caso. Então, eu preciso muito disso. Agora vem pra cá. Isso. Vem pra cá. Ok. Isso. Você vai ali dentro com as suas amiguinhas. Por enquanto, eu não posso fazer elas procriarem. Porque eu não tenho mais. Ai. Mano, isso. O que tá acontecendo aqui? O que está acontecendo aqui? Não era pra ter esses raios. Não está chovendo. Ou trovão, não sei o que tá acontecendo. Tá, o nosso mundo é assustador mesmo. É muito assustador. Preciso de uma nova pá, porque a minha se quebrou, porque eu estava terminando o nosso canteiro. Então bora terminar. Eu também quero comer, né, porque eu estou com muita fome. Deixa eu colocar esse aqui. E vou fazer uma pá. Deixa eu ver aqui. E vou fazer de ferro não, né. De ferro não, pelo amor de Deus. Ferro eu vou estar utilizando. Fecha aqui. E beleza, bora lá terminar a nossa plantação. Deixa eu comer um pouquinho aqui. Eu estou com muita sorte porque, família, eu estou conseguindo dormir muito rápido e não está dando tempo pro Slenderman aparecer aqui perto da nossa casa. Isso é muito bom mesmo. Tá, eu vou continuar quebrando aqui, ó, porque bem ali no meio vai ser a nossa super plantação. 1, 2, 3, 4. Aí eu pulo mais um pra cá. Dou um espacinho aqui. E não, é mais ou menos assim. Assim vai ser a nossa plantação. Ela vai ser demarcada assim, vai ficar um pouquinho mais alto pra gente não correr o risco de estar pisando em cima dela. Olha só, está pulando em cima dela. Aí a gente sobe e já consegue ficar em cima aqui. Beleza? O que eu vou fazer aqui também é isso aqui, família. Isso aqui vai deixar a nossa plantação super, ultra, mega protegida. Eu vou pegar, pode ser essa madeira mesmo, e vou colocar uma madeira. Não, preciso de laje, na verdade. Então eu vou pegar laje. Eu vou criar algumas lajes pra gente não ficar pulando em cima da nossa... plantaçãozinha. Tá, beleza. 12, sim. 12 é o suficiente, eu espero. E agora aqui a gente vai fazer essa proteção assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não, deu 12. Beleza, certinho, ok? Aí se quando a gente for passar de um lado pro outro, não precisa estar pulando, tá? Beleza, e... ok, família. Então, bom, aqui também eu vou colocar água. Só pra ter certeza que a plantação vai estar toda regada. Agora eu preciso fazer essa plantação, olha só. Olha o que eu fiz, eu sou muito burro. Sou muito burro. Mas deixa eu pegar... Aí tem um cavalinho ali, ó. Pera aí. Aquele cavalinho parece estar normal. Calma aí, vamos dar uma olhada. Ai, não tá não, não tá não, não tá não. Nossa, olha isso aqui. Que maravilha, família. Começou a crescer. Nossa, cresceu bastante. Olha isso. Que maravilha. Nossa, isso é muito bom. Sério, isso é extremamente bom. Deixa eu pegar aqui as sementes, deu 17 sementes. Deixa eu já replantar aqui, pra ela já ir crescendo. Olha só, quero sementes aqui na água. Vamos pegar aqui as sementes da água, né. Eu não quero que ela suma, que nós iremos precisar. Beleza. Olha, a semente dropou. Que bizarro. Sério, isso tá muito estranho.
Então deixa assim por enquanto. Então vamos terminar essa parte aqui. Tá vendo que a gente precisa pular ela ainda. Tá, eu vou pegar aqui meu baldinho de água. Eu vou quebrar uma parte aqui, ó. Pronto. E ali nós vamos pegar a água pra estar fazendo água tudo em volta aqui. Porque eu tô achando muito estranho. Não era pra acontecer isso, mas tá acontecendo. Então, por isso a gente vai ter que fazer aqui uma plantação 10.000. Que é uma plantação muito melhor do que a normal. Isso. Beleza. Ultra vaquinha! Que é isso? Vem cá, vaquinha. É isso mesmo. Nossa senhora. Tá vindo muita vaquinha. Meu Deus do céu. Vem cá, vaquinha. Isso. Vem cá, querida. Sobe. Pula aqui dentro. Ok. Agora sim. Estamos felizes. Família de vaquinha. Já temos 4 vaquinhas. E isso tá sendo muito legal. Beleza. Deixa eu continuar aqui. Criar a nossa plantação. Porque ela vai ser muito importante mesmo. Toma cuidado com aquele cavalinho lá. Que ele é um cavalinho do capiroto. É, aqui eu acho que 1, 2, 3, 4. Eu acho que aqui a gente exagerou um pouco, né? Sim. A gente deu aquela mega exagerada. Então vamos pegar aqui, ó. E vamos colocar aqui terrinha. A gente tem bastante terrinha. Beleza. E continua colocando aqui. Prontinho. Agora podemos continuar colocando a nossa água. E isso vai ficar muito bacana, família. Vai ficar a nossa super mega plantaçãozinha. E isso vai ser muito fera. Muito fera mesmo. Boa. Nossa, eu tô muito bom, tô muito bom. Isso, mais um pouquinho. E a gente já termina. Beleza, peguei água do lado errado e acaba não virando água infinita, mas tudo bem. Já coloquei, já consertei. E agora a gente tá quase... Terminamos. E isso foi muito rápido. Foi muito rápido mesmo. Deixa eu pegar esse aqui e recolocar aqui onde você deve estar. Prontinho, família. E agora a gente vai pegar mais umas árvores aqui, ó. Vou aproveitar que... Tem bastante árvore aqui e vou pegar elas. Tem a possibilidade também de cair maçãzinha gostosa. E também... Ih, calma aí, deixa eu quebrar aqui. Se eu falei da maçã e ela veio. Que maravilha. Nossa, isso foi muito bom. Ok, pronto. E vou quebrar essa árvore também. Bom, quebrando as árvores aqui, a gente tá limpando. E a gente tem um espaço maior pra gente ver se tem alguma coisa... algum perigo aqui perto e ao nosso redor. Beleza. E assim também eu peguei muita madeirinha. Agora deixa eu ir lá, família. Que agora eu preciso fazer uma coisa muito importante, né? Que é fazer mais laje pra gente estar colocando em volta ali. Eu vou primeiro refinar essa madeira aqui. Eu acho que isso aqui já é o suficiente, ou não? Vamos ver. Laje. Vamos aqui fazer, deixa eu ver. Nossa, eu fiz muita laje. Eu acho que eu fiz até demais, mas tudo bem. A gente usa como combustível, como alguma coisa, sei lá. Beleza, nossa, mano, aquele cavalinho, ele está se aproximando cada vez mais. Mas se ele vir pra cá, eu corro. Sim, corro. Beleza. Coitado, boa, eu consegui pegar maçã. Maçã, a gente vai economizar muito. Vamos guardar muita maçã pra gente poder fazer maçã dourada para perigos extremos. Maçã do capiroto para perigos mega extremos no nosso mundo. Ai, caracas, mano. Que porcaria é essa? Por que acontece isso? Que medo! Isso dá muito medo. Tá, beleza. Vamos continuar nossa plantação aqui, que é o nosso objetivo. Nosso grande objetivo. Ok. Pronto. Mais um pouquinho. E mais um pouquinho aqui. Beleza, família. É isso exatamente que eu queria. Uma plantaçãozinha dessa. Porque depois aqui nos cantos, a gente vai pra 1, 2, 3. Aqui. 1, 2, 3. 1, 2, 3. E pode ser aqui no cantinho, tá? Aqui, família, nós iremos colocar tochas pra deixar tudo bem iluminado. Sim, é, acabou. Porque depois eu pego e faço mais. Aí vai ficar bem iluminado. Aqui, 1, 2, 3. Aqui, 1, 2, 3, 4. Beleza, o que eu posso fazer aqui pra ficar bem certinho, bem legal, é quebrar isso. E aí, voltou pra mim. Pega aqui e coloca ele exatamente aqui. Aí, beleza. Aí temos um lugarzinho bem legal pra gente estar fazendo a nossa plantação. Eu vou aproveitar, eu vou entrar aqui dentro, vou fazer o seguinte. É hora de alimentá-las, porque eu tenho aqui, ó. Ó, aqui, ó. Eita, calma, calma, calma. Aí, aí, aí. Boa. Falta quem? Falta quem? Aí. Boa, garotona. Deixa eu ver aqui. Temos 2 filhotes? Ou não consegui... fazer certinho. Temos 2 filhotes. Eu alimentei 4 vaquinhas. Deixa eu ver. Não falta uma.
É você? É você? Aí, boa! Teremos dois filhotes agora, família. Boa. Isso é muito bom. Ok. Eu percebi que a árvore aqui não está derretendo. Então eu vou ter que quebrar essa outra árvore aqui também. Isso vai ser muito bom porque eu já posso pegar. Eu escutei um barulho. Eu escutei um barulho. Sim, foi por aqui. Ai, sai, cavalinho do capiroto. Vamos embora. Nossa, família, muitas vaquinhas. Isso vai ser muito bom. Finalmente eu vou conseguir criar a nossa... Ai, mano, a lua. Hora de dormir. Ah, ainda bem que consegui dormir. Isso é muito bom. Ok. Eu estou fazendo aqui, olha, a nossa plantaçãozinha. E a nossa fazendinha está quase pronta. Na verdade, está pronta a nossa fazendinha, assim. Não aquelas coisas, né? Mas está quase pronta. E também está quase pronto. Deixa eu ver aqui o nosso... Ah, eu acho que vou ter que fazer outra, família. Sim, eu terei que fazer outra enxada. Vou aproveitar que eu tô perto aqui. Já vou estar criando uma nova enxada. Beleza. E agora, vamos arar a nossa terra aqui. Pra gente poder estar plantando. Boa. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Toda hora acontece isso. Eu não sei por quê. Não faço a mínima ideia por quê. Mas tudo bem. Não está sendo perto de mim. Pelo menos eu espero. Nossa, agora... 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 Agora está dando muito certo. Olha isso. Olha isso. Agora está ficando muito bom. Calma. Pronto. Deixa eu tirar esse aqui daqui. Colocar esse aqui aqui. E bora plantar. Nossa, família. Agora sim ficou muito fera. Olha só. Muito topper mesmo. E podemos até colocar iluminação para ficar bem melhor ainda. Mas antes disso, deixa eu pegar essas mudas aqui. Que elas servem para a gente estar fazendo... Fazendo combustível para nossa fornalha. Ou até... Plantando, replantando elas, caso seja necessariamente... Ai! Ai! Eu sabia, eu tinha escutado o barulho de um villager infectado. Ai, ai, ele se teletransporta. Caracas, a gente precisa muito de um villager pra nos ajudar. Já sei. Vou prender ele no buraco. Ele foi pra lá. Vou prender ele dentro de um buraco, família. Será que eu consigo atrair ele pra dentro de um buraco? Ele caiu na água. Tô aqui. Tô aqui, senhor. Ai, beleza. Vem. Ai, ai, meu Deus. Não, não me mate. Ele tá vindo, ele tá vindo. Ai, beleza. É agora. É agora. Ai. Pra onde ele foi? Eu acho que ele entrou dentro da minha casa. Tô com medo. Eu vi ele indo pra lá. Ele tá vindo. Caracas. Nossa. Ele tá preso ali dentro. Vem pra cá. Tem lava por aqui. Vocês estão escutando barulho de lava? Eu estou. Tá, ele não quer vir. Ai, ele veio. Tá. Oi. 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 Aí. Derrubei ele. Será que eu consigo prender ele? Tá preso. Ai, não. Não tem como. Ai, filho da mãe. Caracas, não tem como. Oi, mata ele então. Mata ele então. Eu não vou conseguir curar ele. É, não deu muito certo a minha armadilha não. Família, eu vou ficando por aqui. Abraço, beijo no coração. Não esquece de deixar seu gostei que é muito importante. Se inscrever no canal caso você ainda não seja inscrito. Até o próximo vídeo. Fui.